Acho que ele tá indo restar em Minas, eu acho. Ah não, tem mais de um trio. Ah, dá uma frente zona lá em Minas. Ah, é a península da China que tava lá no trofete. Oh my god, bro! Oh my god, bro! Troquei! Mano, alguém viu como eu cheguei utilizando? Parecia um Cristiano Ronaldo. Oh my god! Yeah, bro. Let's go, clip this cap, please, bro. Mano, eu cheguei tipo sim dele. Clip chat, please, clip. Ai, mais 3 mil pontos, bora, rapaziadinha, vamos...